Peraí, gente, peraí, deixa eu conferir o torque. Faltou com a coluna só uma bosta. Porque você tá se abaixando pra mexer esse telefone. É, velho. Olha ver se encontrar um outro por aí. É aqui, ó. A bagunça aqui tá boa. Cadê? Caralho, boy. Poxa, cadê a roupinha dele? Não, quem combina com você? Nem a pá. Eu tenho uma 8 aqui e não lembro onde tá. Eu vou acabar atrapalhando, porque vamos embora. Não, tá não. Pode ficar tranquilo. Não, porque eu tenho que comer também. Também dá tchau pra dar tchau de pé ainda. Será que não vai aqui? Vamos ver se isso tá torqueado, que eu não lembro mais se eu torqueei. Mas ele queria funcionar a moto hoje, criatura. Não, cara. Vou só torquear aqui pra pegar o beco. Posso soltar aí, viu, primo? Valeu. Eu não consegui andar com a luva, não, lá na escola. É normal. É, eu senti como se estivesse deslizando, mas acho que é falta de prática, né? Normal. Torqueado. Valeu. Torqueado. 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 Anota a sequência, viu, galera? Torqueado. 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 Cadê? Ok. Vamos olhar se tá no ponto. Ixi, tenho que girar o motor. Pera aí, negado, eu vou girar o motor aqui pra vocês se ligarem aí. Tá bom, me deixa aí em cima, por gentileza. Não liga isso não. Vamos girar aqui esse bonitão. Pronto. Mostrar a vocês como é que funciona aqui agora parado. Colocou a tampa, né? Gente, seguinte. Não vai dar pra vocês verem, mas nessa tampa tem um risquinho. Certo? Tem um risquinho dentro da tampa que bate com esse aqui, ó. Beleza? Um risquinho aqui que bate aqui. Subiu. Tá aqui a engrenagem. Risquinho pra frente. Ai, nós. Deixa eu conferir aqui direito. Risquinho pra frente aqui, ó. Daqui pra cá, conta 14 dentes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14 dentes. Tá na seta 3. Aí. Beleza? Deixa eu só ver aqui direito se tá corretinho, tá? Tudo corretinho. Agora vamos colocar a tampa. Mais tarde eu vou verificar tudo novamente. É, negado. Limpa bem as borrachas e a cola vai só aqui nessas partes que eu mandei, que eu botei pra vocês. Essa junta eu tô reaproveitando, hein? Pegar agora os parafusos daqui e fechar.
Minha coluna tá daquele jeito, você não tem noção não, né? Fala, negada! Eu e a Véia botamos no canto. Eu centralizei o motor, Manhã tá, tacou os parafusos, tá resolvido. Botei um calço aqui, ó. Tem um calço aqui embaixo, uns pedaços de madeira, um macaco que eu tinha. E aí joguei a moto por cima, né? Eu não gravei pra vocês, gente, porque eu não tô com cabeça pra fazer isso, não. Joguei o quadro por cima do motor, na maior paciência do mundo. E aí ficou sobrando dois dedos, né? Então eu subi na moto, agarrei o motor por baixo e, graças a Deus, com a força que eu tenho, joguei ele pra cima. E a minha mãe encaixou os parafusos do outro lado e aqui, né? Então, graças a Deus, aqui o motor já tá no canto. Agora eu vou fazer o... recolocar as coisas, lavar a mão, descansar um pouquinho, vim torqueando tudo aí, que tiver de torquear. Pronto, já tá no canto. Vocês viram aí, né? Não torquei. Botei os parafusos no canto só pra ficar no canto mesmo. E agora eu vou ver a questão da instalação aqui, que eu cometi um gafe. Coloquei o motor e esqueci de botar o chicote pra dentro. Pra jogar ele pra dentro agora vai ser um auê. Foi mal, gente. Foi burrice mesmo. Cometi um gafe. Isso aí. Motorzão no canto. Ei, negada, tu é doido. Roçoio, velho. Roçoio mesmo. Verdade. Esse num negocinho, viu? Depois eu vou trocar esse parafuso aqui, ele tá feio demais. Tá? Ele enferruja esse parafuso aqui, gente. Aí curto muito não, sabe? Passei um óleo aqui pra ver se ele se cura aí. A gafe que eu cometi aqui. Porra. Ei, Marcelipe. Que isso, Jó? É só pra eu passar isso aqui agora vai ser um terremoto, né? Mãe. Sim.
É, gente, pior que eu não vou conseguir torquear o freio traseiro, não. Tem que comprar um soquete aqui. E aí, rapaziada? Gente, tô cansado de tanto torquear essa moto. Tô cansado de tanto torquear. Eu parei aqui nessa roda traseira porque eu não consegui torquear ela. Por causa dos soquetes, eu não tenho. Aí daqui eu já saí torqueando uma galera. Mano, é parafuso pra porra, viu? Teco, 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 eu vou gravar isso, mano. Jura tu. Não dá pra gravar, não. Falta torquear só a frente ali. O resto já tá tudo no estalo. Vou passar essas etapas. Essas etapas de teco, teco aí. De torquear, de torqueamento. Eu vou passar, vou pular, porque dá não ficar só gravando teco, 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 estalando aí pra vocês. É parafuso só a porra, tô torqueando todinha, gente. Tá tudo torqueado, tem ponto corredor. Então tá aí. Já já eu vou fazer uma limpeza aqui nesse chão, que eu já tô me incomodando. E começar os pormenores, né? Começar a colocar umas coisinhas, passar a tubulação aqui de água. Fazer uns besterol aí ainda. Bora. Thank you.
Quero saber se eu vou ficar sem os dedos. Olha, merda. Tá bom. É, escova de aço é ruim por isso, gente. Dá uma bobeira. Fum! Fica sem os dedos. Quatro vezes. Tá bicho. Terminar aqui e volto com ele pronto. Então, gente, escapamento no canto. Escapamento eu dei uma pinturazinha nele só pra ficar bonitinho. Mas acabou o gás e eu fiquei no prego. Aí ficou legalzinho, ficou bonitinho, gostei. Depois eu vejo esse escapamento. Então tá aí. Motorzão no canto, falta só aquela peça lá que acabou a bateria da parafusadeira. Até o escapamento tá torqueado, gente. O escapamento tá com 10 N de aperto aí. Até o escapamento, aqui não tem esse negócio não, é todo mundo no torque. Agora eu vou colocar a proteçãozinha aqui em cima. É, já tá com as bobinas e as velas de irídio. Eu vou puxar o resto das coisas, botar reservatório. Enfim, eu vou fazendo aqui. E eu tô um pouquinho apressado, gente. Eu não vou ter como ficar gravando isso aqui não pra vocês. Eu vou passando assim de... passo a passo, eu vou passando pra vocês, né? Tem essa tampa aqui que tá podre de óleo e de sujo. Olha só isso aqui, ó. Desde a época da viagem. Desde a época quando a moto quebrou. Sinistra essa tampa aí, viu?